Você já ouviu falar em Stranger Things? Não. Que coisa estranha. Eu sou Mariana Gramacci e esse é o Nerdista! Aqui fazendo um vídeo de curiosidades. Vocês estão preparados? Então vem comigo nessa aventura incrível. De novo, falando a mesma coisa na que eu falei na abertura, mas tudo bem. Você já ouviu falar em Stranger Things? Eu acho que já, né? Todo mundo já ouviu. E se você mora em Marte e nunca ouviu falar, corre lá na Netflix e assiste, porque é o típico seriado que rola muito pedir até conta emprestada pro amigo. Além de ter uma história, Stranger Things tem um elenco amazing e uma trilha sonora amorzinho total. A série acontece em Montauk, na década de 80, e conta a história de um garotinho que desaparece misteriosamente enquanto a polícia, a família e os amigos procuram respostas sobre onde o garoto se meteu. E daí eles começam a descobrir coisas estranhas acontecendo na cidade. Minuto de teia! Já parei, tá, com as piadas Marcos, mas tudo bem. Ah! Eu esqueci de mencionar que os garotos são bem nerds e durante toda a série eles fazem referência ao mundo nerd e tudo mais. Além de, claro, a própria série tem uma pegada mais voltada para os filmes dos anos 80, o que deixou tudo mais incrível ainda. E é nessa hype toda de nostalgia que eu vou comentar as referências nerds que aparecem no seriado. Vamos lá! Logo no primeiro episódio, os garotos mencionam a HQ de X-Men, a X-Men 134. E daí você me pergunta, poxa, que tem demais esse número, né? E eu te explico, X-Men 134 é a HQ que tem a primeira aparição da Fênix Negra. E se vocês não sabem, a Eleven, ou 11, pra quem é do Brasil, tem uma certa semelhança com a Jean Grey. Aquela parada de poder, de controlar mentes, mover objetos, etc. Durante a série, os garotos a comparam com o Professor Xavier, mas eu particularmente acho que ela tem mais a ver com a Jean Grey. Até na última cena dela, que ela se sacrifica pra salvar todo mundo, eu acho que tem muito mais a ver, eu acho que ela tem muito mais cara de Jean Grey. Largou spoiler da galera, Mari? Eu esqueci de avisar, gente, esse vídeo tem spoiler. Eu esqueci de avisar, gente, o vídeo tem spoiler, desculpa. Outra referência nerd é o RPG D&D, que pra você que não sabe, é um jogo de tabuleiro baseado em uma fantasia medieval. E foi a febre lá dos anos 70 e 80. E eu considero, tipo, como o pai dos jogos de RPG. Em Stranger Things, ele é a principal diversão dos garotos. Logo na primeira cena, eles aparecem jogando no porão, uma típica referência às crianças da época, lá nos Estados Unidos, é claro, né? Porque no Brasil ninguém fazia isso, ou fazia. Não, a gente não tinha porão. Os garotos ficavam jogando, horas, não sei o que, com os amigos e tudo mais. D&D tem uma relação bem forte com a história de Stranger Things. Nossa. Quando os garotos fazem uma ligação direta entre a criatura real e o monstro lá, o Demogorgon. E também quando eles usam o Vale das Sombras para apoiar o lado científico do desaparecimento de Will. Boa, Mariana. Sempre lúcida, né? A terceira referência da série é Senhor dos Anéis e o Hobbit. Nossa, esse vídeo tá ficando muito ruim, porque eu tô muito... Em um momento na série, quando o Mike e sua turminha estão lá procurando o Will, um deles cita a Floresta das Trevas, Mirkwood. E daí começa a discussão, porque o Lucas fala que é de Senhor dos Anéis, e o Dustin corrige, falando que é de O Hobbit. E daí eles ficam nisso, ninguém sabe de onde que é ao certo. Fora que o Will usa a senha Radagast pro seu forte no meio da floresta. E pra quem não sabe, o Radagast, o castanho, é um mago que aparece nas obras de Tolkien e mora no beiral oeste da Floresta das Trevas. Olha a referência bem na nossa cara, né? Outra referência de Senhor dos Anéis é que a jornada de Stranger Things termina com os garotos lá se abraçando, bem no estilo de uma das cenas finais, aquela com o Frodo e a Sociedade do Anel se reunindo no final do filme lá, quando ele acorda e todo mundo se abraça e é tudo feliz e lindo. É isso aí, né? Eu tô com muita fome. Outra referência bem clara é Star Wars. Os garotos muitas vezes se questionam se a Eleven ou 11 não é um Yoda. Inclusive, tem um momento que Mike a leva pra sua casa e usa tipo um action figure de Yoda do Império Contra-Ataca pra dizer... É isso que ele diz? A foto da citação em inglês. Chegamos, nos encontramos novamente. Vamos lá. Red, are you? What knows you are Freddy? Cita...
citando o que, que o Yoda diz pro Luke no filme quando ele decide sair de Dagobah para salvar seus amigos. Um outro momento acontece durante uma conversa entre a Nancy e o Jonathan, quando ela fala: eu quero terminar o que começamos. E na hora, bem na hora mesmo, eu lembrei daquela frasezinha do Kylo Ren no filme de recente, né, da saga de Star Wars, O Despertar da Força. Foi tipo quase instantâneo que eu lembrei disso. E a última referência, que eu acredito que seja a última, é quando os garotos estão dentro do ônibus e recebem um chamado do policial Hopper. Um deles fala: não responda, é igual ao Lando. Fazendo referência à traição de Lando Não consegue, né? Calcirian. Calcirian que fala? Eu troquei, olha aí. É a Corvinal de Cornival, que eu li é Cornival. Enfim, né? Essas são as referências, devem ter muitas outras que as pessoas já citaram aqui pra mim, eu não coloquei. Mas é isso aí, né? Se você curtiu esse vídeo, clique em gostei aqui embaixo. Não se esqueça de se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo. Se você quer ser um padrinho ou madrinha do Nerdista, é só acessar padrinho.com.br/nerdista. E agora... Should I stay or should I go? Bora, que isso, aparelho é pra gente.